E aí, manos, tudo bom com vocês? Aqui é o Patoff e hoje temos mais um vídeo de dicas de Pokémon GO. Cadê meu boné? Pera aí, eu vou pôr meu boné. Agora sim, estou pronto aqui, eu estou o mestre Pokémon. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje vamos trazer mais dicas de Pokémon. Acabei de ativar o meu Lucky Egg, estou passando meu PC, meu celular no computador, como vocês estão vendo aí. E eu ativei esse Lucky Egg porque eu vou explicar como funcionam as como é que é o nome? As evoluções de Pokémon. Porque tem muitas perguntas, por exemplo, né? Vou só gerar aqui uma dúvida pra vocês verem. Vale mais a pena eu evoluir... Aqui, ó, eu tenho um caso perfeito que eu lembro aqui, ó. Vale mais a pena eu evoluir esse Venossauro, ou seja, juntar 100 doces e evoluir esse Venossauro, ou vale mais a pena eu dar Power Up nesse Venossauro, né? Então, o que vale mais? Power Up em um ou evoluir o outro, né? Então, esse é o tipo de pergunta que as pessoas fazem, e eu sei como responder isso com algumas tabelas. Eu vou deixar alguns links na descrição, e a gente vai fazer... Eu tenho algumas cobaias aqui me esperando também, eu tenho que organizar por número. E vambora, que eu aposto que vocês vão gostar bastante desse vídeo, porque é um negócio que eu me preparei muito pra fazer e que eu acho que vai ajudar muito vocês que estão levando Pokémon assim tão a sério quanto eu, ok? Então vamos lá. Primeiro de tudo, aqui tem uma tabela. Eu queria mostrar essa tabela logo no começo do vídeo, porque é daqui que saiu o modo mais prático de fazer, que são as calculadoras. Então tem calculadoras prontas que fazem isso por vocês, tá? Mas como que surgiu essa ideia da multiplicação por nível? As pessoas foram evoluindo seus pokémons e enviaram esses resultados para essa tabela. Então, por exemplo aqui, o Abra. 95 pessoas evoluíram o Abra, mandaram os resultados para esse site. O mais alto que conseguiu de evolução foi 13.42 de multiplicador, ou seja, um cara que tinha um Abra com 10 de CP foi para 130 e alguma coisa, 134 provavelmente, e o mínimo que conseguiram foi 1, ou seja, um cara que evoluiu e ele não mudou porra nenhuma, né? E eles têm uma média também, então várias pessoas mandaram e os resultados mais próximos foi a 2.59. Então essa é a base da conta, desde o comecinho já dava para fazer. Então, ai, porra, quanto será que eu vou ganhar se eu evoluir, por exemplo... Eu não tenho um Abra aqui, mas sei lá, esse Caterpie. Você vê a sua média ali, vai ser mais ou menos 2 pontos alguma coisa. Tem aqui, ó, Caterpie não tá difícil não. Deixa eu ver se eu acho ele aqui, ó. Caterpie, tá difícil sim. Mas enfim, por aqui tem o Caterpie. E aí é só você fazer a conta que você já tinha uma noção de que nível, de quanto de CP o seu Caterpie ia ficar, tá? Outro fator importante também que você tem que entender são os IVs, e também tem um link pros IVs, e também tem uma calculadora de IVs. IVs que são os seus dados do Pokémon, né? Então seu Pokémon tem ali dentro dele um ataque, uma defesa e uma stamina, né? Uma estamina, uma energia, e isso é refletido no HP do Pokémon. Então, normalmente, quanto mais alto o HP, mais alto os outros status também. Então é assim que a gente vai entender essas duas coisas, beleza? Então esses são os pontos que a gente vai explicar. A tabela, então, é a base de tudo. Essa aqui eu vou deixar o link na descrição, porque essa é a raiz de tudo, tá? Mas a gente vai direto aqui pro Pogo Toolkit. O link vai estar na descrição também. E ele mostra como funciona. Então, por exemplo, eu coloquei um Bulbasauro de 200 de CP aqui, mas eu vou colocar que nem o meu, ó. 577 de CP. E ver como é que é o esquema de evolução. O Bulbasauro com 537 de CP... provavelmente ele vai virar um Ivysauro entre 882 e 911 de CP, utilizando 25 balas. É isso, você coloca o seu Pokémon aqui nessa listinha, você joga o CP dele e aí ele vai te dar o resultado de mais ou menos quanto seu Pokémon pegaria. Então, por exemplo, o meu Ivysauro agora, vamos pro próximo. Cadê o Ivysauro? Oxi. Ah, tá aqui, ó. O meu Ivysauro com 876 de... Não é isso, não. Eu tenho que fazer a coisinha certa mesmo. Não, o Ivysauro sumiu, gente. Espera aí. Ah, é porque tá aqui, ó. Se eu clicar nele, vai? Não, não vai. Que engraçado, gente. Não aparece. Ah, é porque ele tá por ordem de popularidade, é isso? Ivysauro. Beleza. Então, um Ivysauro com 876 de CP, ele evoluiria para um Venossauro de mais ou menos 1051 de CP. Entre 1051 e 1400. Na casa meio grande aí de dúvida. Mas ele com certeza já teria mais CP que o meu Venossauro. Agora, será que os IVs dele valeriam? Então eu já vou ensinar IV direto aqui também. Então, o meu Ivysauro com 876 de CP. A gente vem na calculadora aqui. Coloca aqui, ó. Ivysauro com 876 de CP. E com HP de 83. E precisa de 3000 de Stardust para evoluir ele. Eu nunca tunei ele. Se eu for localizar... Ih, não tem combinação? Como assim? Acho que ninguém nunca mandou. Aqui, ó. Só se já fosse Power Edge. Ele tem mais ou menos a média de 35% de CP, certo? Então,
com esse cerco de IV. Isso aqui quer dizer que o máximo que ele... Aliás, a média é 34, o máximo é 35. E agora vamos ver o meu Venossauro. O meu Venossauro, ele tem 861 de CP. Ele tem menos HP que o Ivysaur, ele tem 78. E o Stardust dele é só 1600 para evoluir. E sim, ele é tunado. 40%. Então o meu Venossauro, ele tem mais poder dentro dele no máximo do que o meu Ivysaur. O problema é que a média do Ivysaur era maior, lembra? Então é sempre isso que você tem que levar em consideração. Você vê que o meu Ivysaur tem mais CP, apesar de ser uma evolução a menos. Então talvez quando eu evoluísse o meu Ivysaur, né, e eu tivesse o resultado... Então vamos supor, eu evoluí o Ivysaur, ele virou um Venossauro, a gente tem aqui os dados, ele saiu com 1051 de CP e ganhou, sei lá, e o HP dele eu vou manter, 83 de HP. Quanto que eu vi ali? Era 1000 e... perdi aqui a conta, 1051. 1051, é que eu não tenho noção do Dust, mas vamos supor que ia estar na casa dos 2500 também. Então você procurando, não, eu nunca vou conseguir porque... porque eu não tenho os números exatos, né? Mas enfim... a gente teria aqui outras contas para chegar no IV para ver se o meu Venossauro é mais forte que o outro. Eu sei que ele teria mais CP, porém, com esses 100 candies, talvez valha a pena evoluir os níveis do meu Venossauro. E essa é a conta que você vai fazer sempre, tá, galera? Esse é o esquema de evolução. É muito simples, né? Ah, Patif, mas como vou saber se funciona? Vamos testar agora, nem eu sei. Porque eu guardei para fazer o vídeo. Então vamos lá. Eu acho que em Caterpie eu consigo evoluir um. Ok, então... vai começar aqui o primeiro teste, vai ser com o Caterpie. Certo, eu tenho um Caterpie, qual que é o meu Caterpie mais forte aqui? O meu Caterpie mais forte tem 156 de CP, 156 de CP. Eu deveria ir lá na calculadora de IV, testar todos e ver qual que eu tenho mais, mas foda-se, vamos só usar esse aqui mesmo. E vamos colocar para evolução. Ele vai virar um Metapod entre 162 e 168. Cara, é muito exatinho. Eu vou até fazer o teste agora, nossa, tô muito curioso. Evolve, vamos lá. Evoluímos o Caterpie então. Vamos ver se o site vai errar. Eu acho que vai errar, não é possível que vai acertar tão exato assim. Vamos ver se vai errar de muito ou de pouco, né, manos? Evoluímos. Ah, não, vocês não estão vendo, gente. Olha que vacilo, esqueci que vocês não estavam vendo. Evoluí, 162. Eu tava aqui na minha mão, manos. Eu vou ter que fazer outro, enfim. Vamos ver se ele acertou. Não faço ideia, tô curioso. 166, acertou, né? Acertou, velho, acho que acertou. 166, aqui falava que ia ser. Acertou o primeiro, beleza, vocês duvidam porque eu fui burro. Vamos mais um então. O meu próximo cobaia aqui, eu acho que eu tenho um Widow. Mano, esse Widow aqui é maneiro pra fazer, hein. Então vamos lá, ó, Widow 13. Deixa eu deixar já a tela aqui meio que prontinha pra vocês, que aí fica mais fácil de vocês ver. É que não tem como deixar as duas telas, né, não tem. Então beleza, temos aí o Widow, ó, como vocês estão vendo aqui, ó, 244, certo? Se eu evoluir esse Widow com 244 de CP, não é possível que não tenha jeito nenhum de deixar isso aqui mais prático. Bom, vamos lá. Widow 244 de CP, então eu vou colocar aqui 244, ele em teoria vai ficar com entre 258 e 275 o Kakuna. Então vamos fazer o teste agora, né? Entre 258 e 275. Evolve, você quer evoluir o Widow, sim. Vamos ver se a calculadora funciona, se esse negócio realmente que eu falei funciona. E como eu falei, eu deveria ter calculado os IVs antes de evoluir, tá? Pra eu evoluir sempre meu Widow mais forte. Mas foda-se. Vamos só ver qual que vai ser a margem de erro. Não faço ideia de como que vai ser. Então vamos lá. 268. 268? Ele falava isso mesmo? Nem lembro. 268 tá dentro ainda desse negócio. Ok, vamos lá para o próximo. Eu tenho mais pokémons para evoluir aqui para fazer teste, né? PJ, tem? Não, PJ não tem. Eu evoluí os últimos, né? Sem problema. Ratatá também creio que não tem, porque as regiões que eu fui não teve muito. Spearow não tem, porque eu já gastei o que eu tinha. Vocês não estão vendo a tela do jogo de novo. Me desculpem novamente. Bom, esse vai ser um muito legal. A gente tem aqui o Nidoqueen. Certo, o Nidoqueen que eu tenho, eu capturei ele. Não lembro nem que dia eu capturei esse Nidoqueen, mas enfim. Com 909 de CP, certo? Ok, e ele é muito bacana, ele tem alguns ataques bem legais e tal. Agora eu tenho aqui um Nidoran 384 e o Nidoran 362, certo? Eu vou pegar esse Nidoran aqui e vou evoluir ele, que ele é 384, que ele é o mais alto. A gente vai fazer a questão mais básica, né? Então, Nidoran 384. Evolui para uma Nidorina 622-638.
tá? E também evolui para um nido aqui em 1138 e 1582. Eu preciso evoluir, acho que para Pokédex. Se não me engano, eu não tenho a Nidorina no meu Pokédex. Então a gente vai evoluir ela agora. Vamos ver se a conta vai estar certa, isso é importante. E se ela estiver certa, é bom eu começar a pensar em talvez evoluir ele para uma Nidoqueen e passar a minha outra. Vai depender do custo. Aí já é óbvio que a gente já vai ter que fazer o cálculo. Quer dizer, onde vale mais a pena eu investir, né? Ficou bonitinha, né? A Nidorina é bonitinha. Eu nunca tinha percebido que ela é bonitinha. Creio que ela... Ah, eu não tinha mesmo. Registrei o Pokédex. Pra fazer tudo isso, eu soltei um Lucky Egg, o que termina mais uma fileira ali de pokémons pra mim. 638, era isso mesmo que falava? 638, ela foi o mais forte possível. Então provavelmente, talvez, depois ele tenha 1582. Isso é um fator importante também. Deixa eu ver se a gente tem mais pokémonzinhos aqui. Eu não tenho Nidoking ainda, mas tô muito quase. A Clefairy eu não consigo evoluir. Opa, eu não tô de novo na tela. Me desculpem. Zubat, 330, não consigo evoluir ainda. Nossa, mas talvez se eu vendesse todos eu conseguiria. Oddish! O Oddish eu consigo. O Oddish não tá no CP mais alto possível. 448. Agora vamos fazer uma conta mais legal ainda. Então, aqui, ó, deixa eu colocar. Oddish. 448. Opa, não foi. Por que não foi? 448. Evoluir. O Oddish no 448 ele vai passar para um Gun 663 ou 676, tá? Só que aí, eu vou dar, antes de evoluir ele, eu vou dar um Power Up para ele. Então agora ele passou para um 462 aqui. Vamos ver a diferença que vai dar, hein? 683 e 697, tá? Então eu ganhei... eu ganhei um pouquinho, acho que deu 14 CP, foi isso? 20 CP, whatever. E aí, aqui na evolução, esse CP dobrou também. Então eu vou evoluir ele, certo? 462 ele deve ir para 683, deixa eu colocar aqui. Ah, vocês não estavam na tela de... Não, eu não lembro, mano. É muito difícil fazer isso com o PC, porque toda hora eu tiro e ponho a tela. Burro! Desculpa, gente, mas vamos lá. Deu pra vocês entenderem, eu tava falando os dados aqui. E ele evoluiu de novo. E eu dar um evolve nele agora, né? Um power up nele agora, 700. 700 é um... Foi acima ainda do negocinho ali, né? Então, beleza. 700. Mas vocês viram que o erro é bem pequenininho, né? E agora, se eu der um power up, ele ganhou 21. Ou seja, o primeiro power up que eu dei, eu gastei menos e eu multipliquei por 2. O segundo power up agora eu não tenho mais como multiplicar. Viram como é importante a gente ter noção de quanto CP o Pokémon pega? Porque assim a gente acaba economizando Stardust. Certo, manos? A gente tem aqui o Meow, que dá pra evoluir também. O Meow, 370. Vamos lá. Meowth. Ele tá 370. Se eu evoluir, ele vai virar um Persian 732 a 828. Certo, então vamos lá. E aí, ó, eu tenho Stardust, eu poderia dar um power up pra ele. Vamos ver se o IV dele compensa. Se o IV dele for alto, compensa, né? Então, ó, dois... então aí os dados dele. Eu vou jogar aqui, ó, o Meow com um CP de 370, com um HP de 54 e com um Dust de evolução 2.500. Ele nunca foi Powered, então vamos encontrar os IVs. Ele tem um máximo de 73 ele é muito bom. Ele é um Meow realmente muito bom. Então vale a pena investir um pouquinho no Power Up dele, certo? Então eu vou colocar aqui um Power Up antes de evoluir. 10 de CP, foi bacana. 380 agora, vamos ver se vai fazer uma diferença muito grande aqui no toolkit. Ele foi para 380. 752, já melhorou um pouquinho. Vamos ver agora então se eu colocasse ele 390, que é mais um power up. Muda muito pouca coisa? Muda. Então vamos só evoluir ele. Não, ele tá com 380. 380 tem que ser quanto mesmo? Só pra gente lembrar. 752 a 851. Abri a telinha, cliquei no evolve. Yes. E vamos ver o Persian. É Persian, né? Eu lembro que é Persian. Eu não lembro muito bem o nome dos bichos, não. Muito eu esqueci, né? Desses que eram muito menos relevantes, assim, né? O Meow, por exemplo, acho que era um que era só por troca, era mó treta na época. Eita, bateria fraca, isso a gente não liga, né? O grito dele é maneiro, né, mano? Temos um Persian 847. Conta certinha. Muito, muito, muito fortinho, muito maneiro. Este gato persa, e ele é bonito para cacete. E agora, o power up nele valeria muito mais. Ele tem um Play Rough
E ataques é um outro bagulho muito complexo de se entrar no meio, né? Então, só pra vocês terem uma noção de como é complexo, o meu Arcanine, ele tem Bulldoze, né? O que torna o ataque dele muito fraco. Ele tem um ataque chão pra um Pokémon fogo. O único legal é que esse ataque chão dá muito efeito em Pokémon d'água, né? Então é muito um elemento surpresa legal ter um Arcanine e dar um golpe tão forte de terra pra levar os Pokémons de água, né? Quando um cara tenta te counterar. Mas ainda assim não é uma ideia muito funcional, não neste momento, né? A gente tem outros casos aqui, por exemplo, eu tenho um Machop 596 e eu tenho um Machoke 749. Quer dizer, o meu Machoke 749... Então vamos lá, Machoke 749. Machop, não, quero o Machoke. Machoke. Com 749, ele vai virar um Machamp 1108. Já o meu Machop, né, que é o meu mais fraquinho, 596, ele tem como virar um Machamp de 1400. Vocês entenderam como vale muito mais eu evoluir o meu Machop do que eu investir tempo no meu Machoke? E essa é a parte mais importante de tudo. Quer dizer, eu precisaria de doces, mas agora eu vou ter um Machoke muito bacaninha. Vamos ver, ó. Vamos ver se vai entrar nos números ali que eu tô esperando. Eu tô esperando números bons pra ele. O CP dele é muito alto. Agora eu deveria ter visto a IV antes de ter feito essa evolução. Caguei, mas tudo bem. Então vamos lá. Este Machoke ficou com 973, né? O meu outro Machoke, 749, né? Quantos Stardust eu teria gasto nesse aqui? HP daquele é 88, o desse é 102. Ele deve ter mais IVs melhores, né? E agora, 973, aliás, obedeceu? Obedeceu, ó. Ficou bem pertinho daqui, então se eu evoluir agora deve vir um Machamp com cerca de 1500 de CP, que é um número bem bacana, sendo que ele bate tão bem em pokémons normais. Pessoal, eu poderia ficar aqui fazer horas, mas vocês viram que funciona. Os links estão aí na descrição. Se por acaso eu esqueci de novo, tá ali em cima. É o Pogo Toolkit e o PokeAssistant.com, beleza? São sites muito bons, vale muito a pena você explorar eles e correr atrás. Eu espero que tenha ajudado. Se ajudou, deixe seu joinha. Lembrando, amanhã tem mais aventura Pokémon. Espero eu que eu saia, que eu consiga gravar mais uns vídeos legais pra vocês. E mais uma vez eu queria agradecer o apoio de vocês com a série de Pokémon GO. Eu gosto muito de trazer esses vídeos e eu fico muito feliz que eu possa trazer. Enfim, é muito bacana mesmo. Mais uma vez mostrando, eu tô gravando no PC, mas eu estou passando a imagem no PC do meu celular. Pelo iPhone aqui, né? Estou simulando como se fosse um videogame normal. Enfim, não lembro se eu tinha falado isso no vídeo, mas é sempre bom falar pra não ler asneira, né? Pessoal, muito obrigado. Amanhã é dia de aventura. Se você gosta, se você tá ansioso, deixa o seu joinha, compartilha. Isso tá me ajudando demais. E o feedback dessa série me motiva sempre a sair de casa, a ir pra um parque novo, a ir gravar e a trazer esse conteúdo com o máximo de qualidade possível pra vocês. Beleza? É isso aí, muito obrigado. Beijinho nos seus bombonzinhos. Até a próxima e valeu.